louvemos para o erro dos diáconos viveu profundamente a fé e dela deu testemunho com ousadia. Tinha os pobres na conta de verdadeiros tesouros da igreja e foi a elas que distribuiu os bens da comunidade de Roma, o que despertou a ira do imperador. Assim, seguindo o ensinamento de Cristo sobre o desapego da própria vida, recebeu a coroa do mártir e preservou a vida eterna. De pé vamos receber a procissão de entrada com muita alegria cantando. Falta a missa ao domingo, não pode.
pode se confessar quando for à missa, quando for participar da missa, sabia? Pecado grave. E a igreja diz que quem faltar à missa, está lá, santificados, domingos e festa de guarda. Portanto, se eu não vou à missa no domingo, quando for participar da missa, não posso comungar enquanto não me confessar, porque estou em pecado grave. E a gente, às vezes, no domingo não vai à missa. Se não vem aqui a cabeçuda, vai a Santo Antônio. Se não vai a Santo Antônio, vai ao Progresso. Se não vai ao Progresso, vai a Magalhães. Se você não vai a Magalhães, vai a uma outra paróquia, a uma outra comunidade. Nunca fique um domingo sem missa. Aliás, diz os padres da igreja que um domingo sem missa, uma semana toda ela sem graça. E nós hoje temos aqui esta igreja. E nós começamos a cantar: vem louvar o Senhor, vem encher este lugar de glória e poder. Mas não é só vem louvar você, mas nós estamos dirigindo essa música não só ao meu irmão e à minha irmã que está do meu lado, mas sobretudo a quem está lá em cima. Vem Espírito Santo, encher este lugar com a graça, com o poder, a honra, a majestade, o reino. Enfim, o amor. É por isso que quero convidar a cada um de nós a mais uma vez dizer: vem louvar o Senhor. Com a música que nós começamos, abrimos a procissão, vamos entrar nesse ambiente. Uma, o sacrifício. A outra,
letra dos tipos. Primeira parte do sacrifício significa exatamente o morrer, humilhar-se, deixando o reino de Deus, a divindade, o poder, a glória, a majestade lá em cima, vendo até nós, em forma do barro. Esse barro que somos todos nós, mas que trazemos dentro de nós o tesouro, o sol, em primeiro lugar, o sol de vida, e em segundo lugar, com ele, o tesouro. Aquele tesouro que nos torna, de fato, homens e mulheres, com direito a herdar o reino dos céus. Porque Jesus, quando chegou entre nós, tendo se feito homem, tendo morrido na cruz, neste sacrifício do altar, ele prepara-nos para participar do banquete do reino, banquete dos filhos. E para este banquete, meus irmãos e minhas irmãs, nós não participaremos se nós não entrarmos primeiro no sacrifício, na renúncia dos nossos erros, na renúncia da nossa soberba, da nossa prepotência, da nossa ganância, da nossa grandeza, se nós não morrermos no nosso pecado, para com ele podermos ressuscitar. E tendo ressuscitado, então, com a veste limpa e preparada, nós subimos para a mesa dos filhos. Vamos então, neste momento, silenciar um pouquinho. Faça silêncio no seu coração. Se quiser fechar um pouquinho seus olhos, pode fechar esses olhos. Se quiser tapar os ouvidos, que nos podem fazer ouvir os barulhos de fora, tape esses ouvidos. Abra os ouvidos da alma, do Espírito. Deixe que o Espírito Santo, aquele que falou, pela boca dos profetas, aquele que numa brisa suave fez com que Moisés enxergasse Deus, fez com que Elias se encontrasse com Deus, fez com que o Espírito Santo se derramasse no dia do Pentecostes entre os apóstolos, encorajou os mártires, São Lourenço, purificou as virgens, humanizou os homens e divinizou os pecadores, incendiou os corações tímidos, aqueça também o nosso coração, ilumine também o nosso coração, a nossa alma, a nossa mente, transforme as nossas ideias, os nossos pensamentos, e como barro nas mãos do oleiro, que a misericórdia de Deus nos molde, que a misericórdia de Deus nos transforme, que a graça da santificação aconteça neste momento, que o reino de Deus vindo sobre nós nos encontre preparados. Ele vai.
sobre nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Vamos pedir ao Senhor em ação de graças. Primeiro, quero colocar no altar a vida de cada um de vocês que está aqui na igreja. Você que nos acompanha pela internet, muitas pessoas fizeram alguns comentáriozinhos. Padre, reze por mim. Padre, sua bênção. Este é o momento em que o Padre recebe a sua oração, a sua intenção, pelos seus familiares, pelos seus filhos, a graça de um emprego. Alguém colocou: Padre, preciso de um emprego. Vamos rezar com o Senhor João Xavier, os doentes da nossa comunidade, os doentes do movimento de nós, o Senhor Doi e a sua esposa Rita. Vamos rezar por ela também, se corre. Quanto sacrifício, quantas batalhas. Não sei também qual é a sua batalha, você que está aqui na igreja, você que nos acompanha. Vamos rezar pelo Padre, pelo Padre André, o pai do Padre Carlos Henrique, que estão numa situação difícil. Rezemos por todos os pais. O Senhor Averino está aqui, vamos rezar por ele também. Vamos rezar pela irmã dele. Os doentes da nossa comunidade, os doentes da sua casa e da sua família, você que nos acompanha. Vamos rezar por todas as crianças da nossa comunidade, os adolescentes, os jovens. Vamos rezar por todos aqueles que vão se encontrar no sábado agora, em Baranal, passamos com nossos coroinhas, o encontro paroquial, para comemorarmos o dia de São Tarcísio, será em Baranal. Vamos rezar pelas nossas santas missões populares, a nossa diocese, por todos os missionários e missionárias da nossa paróquia. Rezamos pelo Hélio, também está um pouquinho doente. Oremos. Manifestai, ó Deus, vossa inesgotável bondade, para com os filhos e filhas que vos imploram, e se gloriam de vos ter como Criador e Guia, restaurando para eles a vossa criação e conservando-a renovada. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. É feliz a pessoa que respeita o Senhor e semeia, com clareza, a semente da palavra de Deus e do serviço ao próximo. Ouçamos a leitura. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, quem semeia pouco, colherá também pouco. Colherá com amargura, de cada um conforme tiver decidido em seu coração, sem pesar nem constrangimento, pois Deus ama quem dá alegria. Deus é poderoso para vos cumular de toda sorte de graças, para que em tudo tenhais sempre necessário e ainda tenhais de sobra para toda obra boa. Como está escrito, distribui generosamente, deu aos pobres, a sua justiça permanece para sempre. Aquele que dá a semente ao semeador, ele dará o pão como alimento, ele mesmo multiplicará as vossas sementes e aumentará os frutos da vossa justiça. Assim ficareis enriquecidos em tudo e podereis praticar toda espécie de liberdade, que através de nós resultará em ação de graças a Deus. Palavras do Senhor. Graças a Deus.
Segunda carta de São Paulo aos Coríntios, capítulo 9, versículo 6 até ao versículo 10. Quem semeia pouco, colherá também pouco. Quem semeia, em primeiro lugar, pega uma semente, joga na terra. Essa terra, esse grão, que no Evangelho segundo João, capítulo 12, versículos 24 até o versículo 26, cai na terra, morre, e depois de morrer, germina. Há uma parte que apodrece, a outra sai, cresce, floresce, dá frutos. Voltemos para a primeira leitura. O que é que você está semeando? E como você está semeando? Essas perguntas, o que você está semeando, determina aquilo que será o seu futuro. A forma como você está semeando também determinará a qualidade daquilo que você colherá no futuro. A palavra é tão clara e tão simples: se nós semearmos muito, nós colheremos muito. Se nós semearmos pouco, nós também colheremos pouco. Se semeia boa semente, se lança boa semente, abundantemente você terá bons frutos. E se você semeia uma má semente abundantemente, também colherá abundantemente maus frutos. Essa é a lógica da vida. Ah, os outros não me amam. Mas como você está amando? Olha a palavra: há mais alegria em dar do que em receber. A palavra é tão clara, tão simples. Dê cada um conforme tiver decidido em seu coração, sem pesar nem constrangimento, pois Deus ama quem dá alegria. Essa palavra, esse texto aqui, ele pode nos levar a fazer várias leituras. Primeiro, a primeira leitura que nós podemos fazer podia ser o nosso mesmo. Esse texto aqui é propício para a missa do mesmo. E domingo que vem, nós vamos fazer a nossa celebração da oferenda do dízimo. Às vezes, o padre nunca falou do dízimo na missa. É verdade. Eu não vou falar na missa, e os textos não me sugerem falar do dízimo, eu não vou falar. Nem que a vaca cruza. Porque senão estarei forçado o texto. Não vem a propósito. Mas esse texto de hoje, São Paulo, ele cutuca com a gente, para ver como é que nós temos oferecido, temos nos aberto, temos saído dentro de nós, temos revelado o quanto nós somos uma doação. Aliás, no Evangelho, nós podemos tirar, o Evangelho pode nos conduzir a três verbos fundamentais. Olha o primeiro verbo: perde, palavra. Quem perde a sua vida neste mundo, ele a encontrará no reino de Deus. Segunda palavra: investir. Onde você está investindo o seu tempo? Onde você tem perdido o seu tempo? E com quem você tem investido o seu tempo? Onde você tem investido o seu dinheiro? E com quem você tem investido o seu dinheiro? Para onde você tem ido e com quem você tem ido? O que você tem feito e com quem você tem feito tal coisa? Voltemos para... Então, a terceira palavra é o verbo doar. A doação. Doação da própria vida. Doação do nosso tempo. Doação do nosso carinho. Da nossa atenção. É através desse... três verbos
que nós manifestamos se amamos alguém ou nós não amamos alguém. Quem ama, ele perde o seu tempo com o amigo, com a amiga. Ele investe tudo aquilo que tem nesta amizade. E ele se doa completamente. No Evangelho, nos falamos sobre isso. Quem se apega à sua vida, perde-a. Ou seja, quem se fecha dentro de si, não inclui. Aliás, dizem os antropólogos, toda a cultura que se fecha dentro de si está sujeita a desaparecer. Mas uma cultura que se abre, uma cultura que vai, sai dentro de si e vai ao encontro dos seus, ou seja, das pessoas, essa pessoa, ou essa cultura, esse apostolado, ou essa sociedade, ela não desaparece, ela se renova cada dia que passa. O contato com as outras pessoas, o intercâmbio, a interação com o meio ou com as pessoas, é que faz com que nós evoluamos, conheçamos coisas novas, conheçamos pessoas novas, realidades novas, novas formas de pensar e de sentir. Agora, quando nós nos fechamos dentro de nós, nós não evoluímos e passamos a catalogar o ego com zero. Citado o Senhor José Gaúcho, que vive do passado com zero. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que nós, quando não conseguimos abrir os olhos para ver lá para frente, só pensamos em nós e dentro do nosso gueto quadrado, aquele é o mundo capitalista, cada um só pensa no seu umbigo, não quer dividir, não quer partilhar. Aí o coração do peito está dentro da gente. E que a gente precisa rasgar esse coração. Precisamos ser como um grão de trigo, que não vive para si. Lançado na terra, ele morre. E tendo morrido, ele ressurge. Novas energias, com novas energias. Tem a capacidade de produzir 30, 40, 60 e 100 mil por semente. Precisamos não nos fechar dentro de nós. Voltemos para o nosso texto. Quem se apega à sua vida, perde-a. Mas quem faz pouco conta da sua vida neste mundo, conservá-la-á para a vida eterna. Jesus, aqui, ele nos está chamando a atenção para que nós não nos fiemos, não nos fixemos nas coisas materiais, nas coisas que passam. Muitos de nós pensamos que o paraíso é aqui na terra, não, o paraíso é lá, no lado. Não podemos acumular tantas coisas aqui na terra. Não pensemos que, inclusive, há pessoas que fazem a teologia da prosperidade. Meus irmãos, prosperidade só lá no céu. Só lá é onde nós viveremos para sempre. E é por isso que Jesus dizia: convide dinheiro, comprar amigos que os levarão para o reino dos céus. Acumulai tesouros lá no céu, onde não há traça, não há ferrugem, onde não há ladrões que possam assaltar a vossa casa. Voltemos para o nosso texto. Primeira leitura: Deus ama quem dá com alegria. Como você dá o seu dízimo? Com alegria? Você faz a sua doação do dízimo, sua oferenda do dízimo, com o sentimento de gratidão a Deus por aquilo que você recebeu? Olha o que o texto diz no versículo 10, que é o último versículo. Aquele que dá a semente ao semeador, ele dará o pão como alimento, ele mesmo multiplicará as vossas sementes e aumentará os frutos da vossa justiça. Olha o que fez o profeta Elias com aquela viúva de Serepta. Aquela viúva que só tinha um pouquinho de azeite e de farinha. Estava preparando, estava colhendo lenha para fazer a comidinha para ela e o filhinho. Quando o profeta Elias vai à casa dela, vai ao encontro dela,
num deserto onde estava banhando lenha, faça um pouquinho, traga-me um pouquinho de água e um pouquinho de pão. A mulher responde: olha, por Deus, olha a sinceridade da mulher, por Deus, aquele que fez tudo o que existe, só tem um pouquinho de farinha e um pouquinho de azeite. E nós comeremos, depois esperaremos pela morte. E Elias diz: vai, faça como eu disse, não faltará o azeite do frasco e também não faltará a farinha, vamos assim dizer, do saco. A mulher fez conforme o profeta mandou, preparou a comida e durante todo o tempo que não houve seca, ela e o profeta comeram e a farinha não acabou, o azeite também não acabou. Porque Deus provê, Deus proverá, a sua misericórdia não faltará. Aliás, contou-me uma senhora aqui em Cabeçuda, durante as festividades, ele me dizia assim, quando a gente começou a fazer a campanha para a reconstrução do salão, esse senhor pegou um valor X, fez uma doação. Primeiro ele fez a doação, doou, e agora, durante a festa, ele veio: padre, nunca ganhei tanto dinheiro quanto ganhei este ano. Foi graças à doação que eu fiz. Foi ele que falou, não fui eu que fui atrás dele. Contou para dizer que Deus, ele dá o dobro àqueles que ajudam. E vejam que na Sagrada Escritura está repleta de exemplos de pessoas que se abrem. E justamente por causa disso, não estamos falando de um profeta antes de Jesus Cristo aparecer. E Paulo escreve, depois de Jesus ter morrido, depois de Jesus ter ressuscitado, depois de Jesus ter subido ao céu. Então, se antes nós vivíamos na penumbra, na sombra, hoje nós não estamos na sombra. Nós hoje vemos face a face o rosto de Deus e nós não morremos. Porque os antigos, Elias, não enxergou Deus face a face. E nós enxergamos o Deus. Nós tocamos o Deus. Lembremos-nos de que aquele que nós comemos daqui a pouco é o corpo de Jesus. É Ele que nós tocamos, é Ele que nós comemos, é Ele que nós trazemos dentro de nós, é a palavra dEle que nós acabamos de ouvir. E Ele está nos dizendo: se alguém me quer servir, siga-me. E onde eu estou, está também o meu servo. Se alguém me serve, meu Pai honrará. É o próprio Jesus. Como nós vamos servir a Jesus? Meu irmão, minha irmã, a pessoa do próximo, que está do nosso lado. A quem nós vamos amar? João não nos ensina, São João nos ensina. Uma das cartas dele: quem diz amar a Deus, a quem não vê e odeia o seu irmão, a quem vê, este é mentiroso. Porque Deus é amor. Mas é um amor palpável, um amor concreto. Olha o amor concreto com que Jesus nos amou. Ele perdeu a sua vida por todos nós. Investiu tudo o que ele tinha em cada um de nós. Veja o grande investimento que Jesus Cristo fez. Que investimento você está fazendo, meu irmão, minha irmã? Qual é o maior e o grande investimento que você está fazendo? Jesus investiu toda a vida dele. Tudo, a riqueza dele toda, foi investida em cada um de nós. Doou toda a sua vida por nós. E você, meu irmão? E você, minha irmã? Jesus está pedindo que você dê o seu tempo. Jesus está pedindo que você dê a sua atenção. Pare de ser egoísta. Pare de pensar só em você. Pare de pensar que o mundo gira. Então, o seu tempo, você tudo só está aí. Não, você não serve, não.
você não gostou, não, passe a gostar primeiro de você. O padre, hoje, o pregador, o nosso retiro, ele contou-nos a história de Santa Clara, que nós vamos rezar, vamos celebrar a memória amanhã. Dizia ele, o pregador, que Santa Clara, lá no convento, Santa Clara é a fundadora das Clarissas, monjas. Ela não gostava de uma irmãzinha assim, uma filha. Não gostava dela, aquela irmã. E aquilo no lado do coração, então eu ia, mas o que eu vou fazer, o que eu vou fazer? Mas aquilo também me incomodava, porque eu não gostava dessa irmãzinha. Não porque era pobre, por causa do jeito dela. E aí ela foi ao Santíssimo Sacramento. Eu tenho que dar uma mão. Eu não posso continuar assim aqui no convênio, não gostando de água, não gostando dessa pessoa, tem que dar por algum jeito. Não posso ficar assim dentro. Aí ela começou a gostar. Aproximar-se cada vez mais da irmãzinha. E fazer todos os favores para ver se alguma coisa mudava. Aí de repente aquela irmãzinha, assim nos corredores, ela própria deu-se conta de que a irmã Clara estava gostando dela mais do que todas as demais freiras, monjas. E ela dizia assim, assim um grupinho, aquele bolozinho, como a gente fala, né? Os grupinhos que existem. Gente, há muitos grupinhos aqui na nossa paróquia. Eu não gosto daquela lá, que aguento mais ao pé. É a panelinha. Aí lá naquelas panelinhas, aquela irmãzinha chega e disse, olha, engraçado, eu vejo, parece que a irmã Clara gosta mais de mim do que de todas. É? A irmã Clara me ama mais, ama-me mais do que a todas as irmãs daqui do convento. E se calhar não é só aqui no convento, mas de todas as irmãs que estão nos mosteiros. Porque vira e mexe a irmã está aqui, vira e mexe me abraça, vira e mexe me beija, vira e mexe me... Entendeu? A irmã Clara deu a volta por cima. E você? Quem são as pessoas? Quem são os sapos que você não consegue engolir? E cada um de nós tem. E Jesus diz assim, se você se lembrar ao trazer a sua oferta aqui no altar, que o seu irmão tem alguma coisa contra você, o que é que Jesus disse? Deixe a sua oferta aqui no altar, vai reconciliar-se com essa pessoa e depois vem aqui e continua oferecendo. É isso que Jesus está nos pedindo aqui. Nós precisamos perder a nossa vida neste mundo, a nossa vaidade, o nosso orgulho, a nossa soberba, a nossa prepotência. Você se esqueceu que eu sou pó e que ao pó voltarei? Você se esqueceu que quando eu morrer, o orgulho e a vaidade, a soberba, a prepotência não me colocaram no colchão? Cito mais um exemplo, Padre Leo, falecido Padre Leo, no Osana Brasil de 2006, a melhor de todas as palestras, de todas as pregações dele, foi justamente nesse dia, Osana Brasil 2006. Meus irmãos e minhas irmãs, buscai as coisas de novo. Porque as da terra não nos levam para lado nenhum. Não pense que a sua beleza física é alguma coisa. Não pense que o seu dinheiro, a sua sabedoria é tudo. Não. É um nada. É como se fosse uma gota de água no balde. Abra-se. Doe. Entregue-se. Invista nas amizades. Perca o seu tempo com os melhores amigos, aqueles que lhe receberão no reino dos céus. Padre Leo dizia: o câncer me tirou toda a dignidade.
Diante da doença não há homem algum. O câncer, a doença nos faz calados. E mais do que calados, nos deixa de toda a dignidade. Nos tira tudo. Mas, dizia o padre Leão, o homem que tem fé e o homem que tem amigos, esse nunca será vencido. O homem que tem os amigos não é vencido, meus irmãos e minhas irmãs. O homem que de fato perde o seu tempo com seus filhos, perde o seu tempo com a sua esposa, perde o seu tempo com, com seu marido, perde o seu tempo com os irmãos e irmãs, no movimento de irmãos. Gente, este homem, esta mulher, não conhecerá o fracasso. Porque na hora em que as coisas apertarem, todo mundo da equipe do grupo se une. Todo o movimento de irmãos se une. E todas as pastorais se unem. Toda a paróquia se une. E todos nós, igreja, nos unimos. E o padre Leão começou a adoecer na casa do homem. E durante toda a doença dele, foi a casa do papai que o suportou, que o amparou. E ele reconhece isso e diz: a Canção Nova de fato se converteu numa verdadeira família. O que a minha família não fez por mim, a Canção Nova fez. Mas por quê? Por causa da amizade. Às vezes a amizade vale muito mais do que a família, do que os laços de carne. Por isso não descure, não se feche, não pense que és o cara. Se alguma amizade se rompeu por causa de alguma coisa, corre atrás, reconquiste essa amizade. Vai atrás, mas não se vai atrás para uma verdadeira amizade, se não é um objetivo de humildade, de simplicidade. Se nós não morremos como grão de trigo, nós precisamos morrer muito. O exemplo do grão de trigo é fundamental. Fala muito mais alto. Eu me humilhar diante da Zelândia, nem pensar, nem por cima do meu cadáver, nem morta. Eu diante da fulana, diante do fulano, quem está pensando o quê? O que ela é também? Ela é o que também para mim? O que é, Zé? O que é Zé? Mas quem é você também? Quem é você diante daquele que morou na luz para você, por você? Aquele que investiu tudo o que ele tinha para lhe salvar. É? Olha o que Paulo diz. Nós ainda não sofremos o suficiente. Não chegamos àquele tamanho lá. Não chegamos àquele ponto. É por isso que cada um de nós precisa ser este grão de trigo. E deve morrer. Se morre, então produz muito fruto. Maria se tornou a bendita entre todas as mulheres porque ela morreu. A humildade de Maria fez com que ela fosse exaltada. E por isso ela se tornou a bendita entre todas as mulheres. E Maria, quando vai à sua prima Isabel, ela vai e leva a dimensão do serviço, a doação. Vai se doar, vai se colocar. Ela podia dizer: não, mas eu também estou grávida. Eu também tenho que tomar conta das minhas coisas, das minhas preocupações. Mas não, quem se deixou tocar, quem se deixou cobrir com a sombra do Espírito Santo, recebeu o batismo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, se converte sem perda de tempo numa missionária e num missionário. Perde tudo para ganhar o seu coração, o seu irmão, a sua irmã. Vocês, maridos e esposas, vocês precisam morrer para ganhar
o coração do seu marido. Ai. Dessa esposa. Toda vez que você for cabeça dura, estará longe. Eu morri. Do coração da sua esposa ou do coração do seu marido. Toda vez que você puder braço a você, você estará colocando guerra, pisando, colocando fogo no meio da casa, no lar. Toda vez que você filho, você filha, não ceder, você estará promovendo o inferno dentro da própria casa. É por isso que essas palavras, meus irmãos e minhas irmãs, vocês que são casados, cuidem-se, amem-se, seja um grão de trigo, um para o outro. É verdade, Manuel? Manuel está vindo. É? Oi? Vou ligar a plantinha. Não entendi. Vou ligar a plantinha, assim. Ah, exatamente. É necessário que um seja um grão que se planta no coração do outro. Zelanda, seja esse triguinho que ele semeado no coração dele. E ele também tem que ser a mesma coisa. Para que vocês possam, exatamente, morrendo naquilo que é ruim e germinando naquilo que é vida e vida em plenitude. Eu também, padre de vocês, preciso fazer isso. Preciso morrer também nas minhas vontades, nos meus caprichos, na minha ambição, na minha soberba, na minha prepotência, na minha vaidade, para eu poder germinar, crescer e dar fruto no coração de cada um de vocês. Vamos pedir esta graça. Feche um pouco os seus olhos. E vá falar com o seu coração, pense, diga: Espírito Santo, eu quero ser este grão de trigo, por isso arranque no meu coração a vaidade, a soberba, a prepotência, a ganância, a ambição, esse desejo de querer aparecer, de querer esmagar, de querer excluir. Senhor, vindo ao meu encontro. Eu quero ser uma sementinha. Muito concreto, nos colocamos de pé neste momento.
exemplo de São Lourenço, que deu a sua vida como diácono, perdendo a sua vida por todos nós, deixando-nos o exemplo de Jesus Cristo que tudo fez. Vamos agora pedir a Deus pelas nossas fraquezas e debilidades. Vamos pedir ao Senhor que Ele venha ao nosso encontro, nos fortaleça, nos anime e, por intercessão de São Lourenço, façamos os nossos pedidos e a cada uma das intenções respondamos: abençoai, Senhor, a vossa Igreja. Abençoai, Senhor, a vossa Igreja. Por intercessão dos mártires que serviram com amor, dai fortaleza e proteção a todos os diabos. Abençoai, Senhor, a vossa Igreja. Por intercessão dos mártires que abraçaram a morte, dai aos cristãos leigos e leigas a liberdade e a generosidade do vosso Espírito. Abençoai, Senhor, a vossa Igreja. Por intercessão dos mártires que testemunharam vosso nome, dai aos sofredores constância na fé e na esperança e no amor. Abençoai, Senhor, a vossa Igreja. Por intercessão dos mártires que carregaram a cruz, dai-nos suportar as dificuldades com coragem e confiança. Abençoai, Senhor, a vossa Igreja. Deus nosso Pai, escutai com bondade as preces que nos dirigimos e dai-nos a humildade de sempre buscar em primeiro lugar a vossa vontade. Por Cristo nosso Senhor. Enquanto esperamos a glória eterna com os anjos,
Como todos os vossos anjos e servos, nós vos aclamamos cantando a vossa voz. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, e proclamamos a nossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vossa memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai a vossa vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e nos servir. E nós vos suplicamos que participado do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos dos nossos filhos e filhas, porque celebramos esta Eucaristia, que partiram deste mundo, chamados à vossa amizade. E de todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós a luz da vossa face. Enfim, nós vos pedimos, tem piedade de todos nós, nos lembremos da Dona Fernandinha, que celebra o seu aniversário hoje, os doentes da nossa comunidade, as pessoas que rezam conosco pela internet, e dai-nos paz e paz da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos, São Lourenço, Santa Clara e todos que neste mundo nos serviram, São Pedro Apóstolo, São Paulo, os nossos santos devotos, a fim de que louvemos e glorifiquemos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, a oração do Pai Nosso, até certo ponto, ela é penitencial, porque ela nos coloca numa situação vertical e horizontal.
sobretudo que o reino de Deus venha, que a sua vontade se realize, assim na terra como no céu. Que o nosso pão diário venha, esse pão você sabe qual é o pão que você está bebendo. E depois, perdoa-nos os nossos pecados, assim como nós perdoamos. Significa o quê? Se eu não perdoo o meu irmão, não posso receber Jesus. Não posso comungar, porque eu estou com um problema aqui dentro de mim. Então, que eu perdoe o meu irmão, e o meu irmão me perdoe, a fim de que eu possa receber Jesus. E também que o Senhor me livre do mal, das tentações, das fraquezas e das debilidades. Que cada vez que a gente reza o Pai Nosso dentro da celebração eucarística, ou numa outra celebração em casa, ou em um grupo, ou no movimento, uma pastoral, uma associação, nós meditemos cada uma das palavras, o conteúdo de cada uma das palavras. Vamos agora, neste momento, pausadamente, rezar como Jesus nos ensinou. O gesto de dar as mãos é exatamente o gesto da reconciliação. Somos uma família, rezamos uns pelos outros. Rezamos por aqueles que estão aqui na igreja, rezamos também por aqueles que não estão aqui na igreja. O Senhor Francisco já nos acompanhando, o movimento de irmãos. E todos os casais do movimento de irmãos que estão aqui e aqueles que não estão. Juntos rezemos. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas nos livre de todos os males, nos conceda hoje a paz, a reconciliação, ajudados pela misericórdia de Deus, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto dentro da esperança aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas a fé que há na vossa igreja. Dai-me segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos
Tomado pela mão,